Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. E você quem é? Pessoal, quero agradecer a todo mundo por mais um dia, todo mundo que está vendo esse vídeo agora. Desejo a vocês realmente o melhor, tá bom? Bom, quero lembrar vocês da nossa promoção de 5 perguntas, onde eu respondo via gravação de áudio pelo WhatsApp. O WhatsApp está na tela do vídeo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like e vem. Vem para o canal Enigma do Oriente, o canal da Coruja. O nosso tema de hoje é: essa pessoa vai te desbloquear? Demora? Vamos ver se essa pessoa vai te desbloquear e se demora a falar com você? Mentaliza essa pessoa, tá, pessoal? Essa pessoa está bloqueada, te bloqueou, sumiu. Vamos ver se ela vai te desbloquear e vamos ver se ela demora a fazer isso, tá bom? Canal Enigma do Oriente. Opção 1, Dona Maria Padilha. Opção 2, Pombogira Cigana, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Seu José Pilintra. Opção 4, Senhor Tranca-Rua, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Mentaliza a opção que você mais sentiu uma sintonia e vamos dar início à nossa tiragem de hoje. Se não conseguiu fazer a escolha, dê uma pausa no vídeo. Opção 1, Dona Maria Padilha. Se essa pessoa vai te desbloquear e se demora, tá? Te desbloquear do WhatsApp, tá, pessoal? Te desbloquear das redes sociais. Entenda totalmente, adapte a sua situação aí. Vamos ver se essa pessoa vai te desbloquear das redes sociais, vai te desbloquear do WhatsApp. Se ela vai te desbloquear. Opção 1, Dona Maria Padilha. É, aqui tem bloqueio mesmo, hein? Então, pessoal do número 1, preste atenção. Essa pessoa aqui, quando eu perguntei se ela vai te desbloquear, aqui saiu o seguinte. Essa pessoa aqui, ela vai te procurar sim. Vai haver um desbloqueio. Vai te procurar. Por quê? Porque essa pessoa tem desejo por você. Essa pessoa realmente, ela vibra um desejo. É uma pessoa que... ela é um pouco imatura, mas vai se comunicar com você sim. Vai te trazer uma notícia inesperada. Vai passar por cima desse orgulho. Vai te fazer um convite. Vem uma oportunidade boa aí pra você, essa pessoa. Pede aqui que você leve essa situação com leveza e alegria. Ela vai te desbloquear, mas entenda, se você voltar a falar mimimi, ficar falando, porque me bloqueou, tirar a satisfação, vai haver outro bloqueio. Então, se você quer que essa pessoa, quer acolher alguma coisa com essa pessoa, não faça cobrança esse ser humano. Esse ser humano é da pá virada, tá? Não faça cobrança. Aqui vai haver uma oportunidade para vocês curarem o que possa ter acontecido, o mal-estar que aconteceu entre vocês. Vem notícia boa para você, é o que está dizendo aí, tá? Aqui essa pessoa te bloqueou, mas vem uma notícia boa aí para vocês aí. Até a possibilidade de reconciliação, de entendimento novamente entre vocês. Essa pessoa vai se arriscar, veja uma sorte rondando vocês, tá bom? Essa pessoa que sente ciúme de você, tem medo que você possa seguir a sua vida. Essa pessoa aqui, realmente ela vai te bloquear porque ela está carregando o mundo nas costas também com esse bloqueio, porque ela gosta de você. Vem momento bom entre vocês aí, vem satisfação, vem prazer, vem momentos de alegria entre você e essa pessoa, tá? Pode esperar, essa pessoa está te vigiando, veja essa pessoa tomando um tipo de atitude aí, acreditando nas possibilidades que está sendo oferecida. Ela fica olhando para o passado, ela não consegue te esquecer, por isso que ela vai te desbloquear. Entenda, só não faça cobrança, senão ela vai sumir de novo, hein? Vem desbloquear aí o pessoal do número 1. Dona Maria Padilha trouxe para você essa mensagem. Agradeça a Dona Maria Padilha, coloque nos comentários, tá? Seu nome, nome de oração, nome para você participar da corrente de oração. Coloque seus pedidos para Dona Maria Padilha, bote com fé. Seja positivo, seja positiva, que você vai ter, sim, a sua chance, a sua oportunidade aí. Dona Maria Padilha, fala isso pra você. Não esqueça, sem cobrança, tá bom?
Salve Dona Maria Padilha, salve toda a sua família. Bom, se você achou que não combinou com a sua realidade, o WhatsApp está na tela do vídeo. Para você participar da promoção de 5 perguntas, que é a resposta é dada no mesmo dia. Só chamar no WhatsApp, o valor é um preço simbólico. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais. Canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô para todo mundo que está deixando seus comentários aí nos vídeos, tá bom? Pessoal do Rio de Janeiro, São Paulo, Bahia, Espírito Santo, pessoal de Pernambuco, Natal, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Goiás, Goiânia, Acre. Obrigado a todo mundo, pessoal. Vamos agora para Pombogira Cigana, pessoal. Se essa pessoa vai te desbloquear, se demora, entendeu? Mentaliza aí. Mentaliza essa pessoa. Te desbloquear, você adapta a situação. Redes sociais, WhatsApp, desbloquear do telefone normal. Isso aí você adapta a sua situação aí. Opção 2 da Pombogira Cigana também são para pessoas que já tiveram relacionamento com esse ser amado, tá bom? Viva a Pombogira Cigana. Se essa pessoa vai te desbloquear. Saiu até a carta da cobra aqui já, hein? Olha isso. O negócio tá feio, hein? Ah. Vamos lá com a Pombogira Cigana para quem já teve relacionamento com essa pessoinha. Se haverá desbloqueio, mentaliza essa pessoa aí. Salve Pombogira Cigana, pessoal. Se haverá desbloqueio, mentaliza essa pessoa, por favor. Aqui, pessoal, presta atenção, presta atenção. Pombogira Cigana vai falar. Tá trazendo a mensagem para você. Se a pessoa já pensa nesse desbloqueio, tá? Por que que pensa? Se a pessoa, quando pensa em você, ela pensa com uma energia de te procurar, tá? Uma energia de acabar com esses momentos difíceis. Ela pensa nisso. Por que que ela pensa nisso? Porque hoje ela vibra a vontade de ter uma conversa com você. Ela vibra uma vontade de tomar uma atitude em relação a isso e ter um recomeço, tá? Ela vibra com essa energia. Por isso que ela pensa assim, em tirar esse bloqueio. Por quê? Tirando esse bloqueio, haverá uma estabilidade, haverá uma nova chance para vocês conversarem e se acertarem. Se a pessoa é uma pessoa que ela te vigia, se a pessoa hoje é uma pessoa que acredita muito que existe muita mágoa entre vocês, e ela acredita na possibilidade de vocês conseguirem tirar essa mágoa do relacionamento de vocês. E com isso surgindo uma oportunidade. Mas para tirar essa mágoa, depende de uma conversa. E essa conversa vai ser dada uma oportunidade. Por quê? Se a pessoa vai agir com esperteza, vai te desbloquear, não demora, tá? Se a pessoa vai te desbloquear porque está com saudade, ela acredita na espiritualidade, tá? Ela acredita na espiritualidade. E ela acredita na oportunidade que vocês vão ter para conversar, para poder realmente ter uma harmonia entre vocês. Por quê? Essa pessoa recorda muito do que vocês vivenciaram. Ela tem muito apego à história que vocês tiveram. Então, por isso haverá um desbloqueio, sim, porque essa pessoa vai ficar esperando uma mensagem sua ou vai te mandar uma mensagem. Adapte à sua situação. Aqui já tem um planejamento sobre isso. Tá? Essa pessoa aqui é uma pessoa que eu vejo sim ela querendo equilibrar essa situação. Ela já planeja isso, tá bom? Vem uma vitória parcial referente a essa pessoa. Você vai ter uma vitória parcial. Os caminhos estão abertos para vocês se acertarem novamente, tá bom? É o que a Pombogira Cigana manda dizer para você. Eu, sinceramente, se eu fosse você, acreditaria no que a Pombogira Cigana está dizendo. Colocaria para ela aí o seu nome, o nome da pessoa, os seus pedidos. Compartilhava esse vídeo, porque você, quando faz uma coisa boa, você recebe uma coisa boa. O universo trabalha dessa forma, tá bom? Não combinou com a sua realidade? Deixe o seu nome nos comentários, assista outras opções ou participe da promoção aí, tá? O WhatsApp está na tela do vídeo, aonde nós respondemos 5 perguntinhas. Por um valor simbólico, tá bom? Resposta no mesmo dia.
Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais e agora vem a opção do homem, gente. Senhor José Pilintra. Salve, seu Zé. Quero mandar alô para todo mundo que está vendo esse vídeo. Pessoal do Piauí, pessoal de Santa Catarina, pessoal de Florianópolis, pessoal da onde? Presidente Prudente, Campinas. Pessoal também lá de Fortaleza, em peso, assistindo o canal. Pessoal Vila Velha. Muita gente participando. Salve, senhor José Pilintra, salve a sua força. Vamos ver com o seu Zé, para você que nunca teve nada com essa pessoa. Você está conhecendo alguém. Você já conhece alguém. Você está interessado e quer saber se essa pessoa vai te desbloquear. Se vocês vão voltar à paquera. Se vocês vão dar aquela ficadinha de novo. Vamos ver. Adapte, o desbloqueio pode ser para redes sociais, telefone, WhatsApp, tudo em geral. Vamos ver com o seu Zé se essa pessoa vai te desbloquear. Salve, senhor José Pilintra. Salve a sua força. Lembrando a vocês, você está no canal Enigma do Oriente. Bom, senhor José Pilintra fala para você o seguinte. Haverá desbloqueio? É, vem conversa aí via rede social, tá? Ou até pessoalmente. Vem aí para você agora um momento de estabilidade, um momento de dedicação. O momento que essa pessoa vai se aproximar de você novamente, tá? Vai ter reconciliação aqui entre vocês. Igor, mas nunca tivemos nada, vai ter reconciliação. Exu, reconciliação é você voltar a falar, é uma reconciliação. Eita, Lelê! Fora a brincadeira, gente, vai ter uma reconciliação sim, tá? Essa pessoa te deseja, vai haver uma reconciliação, essa pessoa pensa em você. Essa pessoa aqui, ela gosta da sua amizade e veja, ela tem medo de te perder, por isso que vai ver essa reconciliação. Ela não vai arriscar ficar longe de você. Vem vitórias, vem aqui uma estabilidade maior para vocês aí, vem uma chance de ter um relacionamento com essa pessoa, concretização de um sonho, vem êxito para vocês. Essa pessoa pensa em você bastante, esse obstáculo, esse bloqueio vai acabar. Vem surpresas no seu caminho referente a esse ser humano maravilhoso que você pensou aí. Vejo uma sorte grande acontecendo. Eu vejo que essa pessoa tem muita atração por você. E o seu poder de sedução mexe muito com essa pessoa. Saiba usar a sua sedução para você encantar ainda mais essa pessoa. É o que o senhor José Pilintra fala para você. Você quer, você vai ter. O senhor José Pilintra trouxe essa mensagem para você. Então deixe nos comentários o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, para que o senhor José Pilintra abençoe mais ainda essa história de vocês, tá bom? Quero lembrar vocês, tá? Da promoção de Responda as 5 perguntinhas. O WhatsApp está na tela do vídeo, ok? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. As perguntas da promoção são respondidas no mesmo dia, via gravação de áudio, pelo WhatsApp, não precisa marcar consulta, porque a resposta é via gravação de áudio. Opção 4 é do senhor Tranca-Rua. Salve meu senhor Tranca-Rua. Que o senhor Tranca-Rua destrave o caminho de todos vocês nesse exato momento. Será que essa pessoa do número 4 vai te desbloquear? Demora? Pessoal, todas as opções, nenhuma delas demoram, tá? Bom, pessoal, o pessoal do seu tranca-rua aqui são para pessoas que nunca tiveram relacionamento com essa pessoa, tá? São pessoas aqui que estão conhecendo, já conheceram, tá? Pessoas que deram aquela ficadinha, mas nunca tiveram nada sério. Vamos ver com o senhor, seu tranca-rua, se essa pessoa vai te desbloquear e se demora. As outras três opções não saíram demora. Vamos ver com o seu tranca-rua. Se vai haver demora para essa pessoa te desbloquear, o que que você acha? Fala para mim. Viva senhor Tranca-Rua. Ser humaninhos, você que está aqui na opção número 4, nesse exato momento, o que eu tenho para te falar é o seguinte. Essa pessoa vai te desbloquear sim. Vai acabar esse desbloqueio. Essa pessoa tem saudade de você.
Vem aqui a oportunidade de vocês terem um relacionamento, tá? Um relacionamento diferente, um relacionamento com celebrações, com prosperidade, com envolvimento gostoso, tá? Se a pessoa já está sentindo amor por você, essa amizade vai para uma nova etapa. Você pode ter certeza que essa pessoa já tem sentimento por você. E esse afastamentozinho aí, essa mudada que essa pessoa deu, foi porque ela se assustou com o que está sentindo por você, tá? E o mais legal disso aqui é que vem um momento favorável, muito bom, para vocês atingirem seu objetivo com essa pessoa. Vai ser iniciada uma história entre vocês e não demora. Você está no pensamento dessa pessoa, essa pessoa planeja te agradar, planeja te surpreender. Vem aqui uma novidade muito gostosa entre vocês, vem uma mudança muito boa. Se vocês não estão juntos, virá uma mudança que vocês vão realmente assumir uma história. Eu vejo uma grande sorte para esse envolvimento acontecer. Eu vejo uma nova oportunidade na sua vida ao lado desse ser humano aí. Vem relacionamento sério aqui, tá? Para a maioria das pessoas. Essa pessoa vai pôr os planos em práticas e vocês vão viver momentos com uma coisa mais sólida. Uma coisa que talvez você nunca tenha vivenciado. Vem muito desejo também, tem muito desejo. Vem uma oportunidade de você ficar com alguém que realmente vai demonstrar carinho, amor e sinceridade e lealdade a você. Então, desde já, agradeço ao Sr. Tranca-Rua por essa mensagem que o Sr. Tranca-Rua trouxe para você. Haverá desbloqueio, não demora, você está no canal Enigma do Oriente. Coloque o seu nome para o Sr. Tranca-Rua te abençoar, abrir os seus caminhos e trazer para a sua vida tudo que é seu por merecimento. Viva o Sr. Tranca-Rua, viva a espiritualidade. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Enigma do Oriente.